extrato. Continuação do audio tutorial. Primeiro lavamos, depois cortamos. Mesa de preparação 2, 8 metros norte. Mesa de corte 1, 10 metros norte. Ligeiramente para leste. Mesas de corte, tem várias porquê, pessoal. Porque somos vários a cozinhar ao mesmo tempo e muitas vezes, mesmo estas várias que existem, tornam-se poucas. Forno 2, 5 metros leste, ligeiramente aqui para norte. Aqui o forno, onde nós cozinhamos. Mesa de jantar, 2 metros sul. Aqui a mesa de jantar, que é onde nós temos que servir o prato depois ele está concluído. Pia 2, 13 metros norte, ligeiramente para leste. Mais uma pia para lavar. Administrador, 5 metros leste, administrador, para que é onde nós damos, onde damos o início da prova. Caixote de lixo 1, 13 metros sul. Caixote de lixo, que é quando nós queimamos a comida, tomara que não tenha que vir aqui. Mesa de preparação 1, 12 metros leste sul. Mesa de preparação, forno, mais 5 metros leste, ligeiramente mais um para forno. Norte. Mesa de corte 2, 8 metros sul. Outra mesa de corte. Caixote de lixo 2, 3 metros sul. E outro caixote de lixo 2, 3 metros sul. Do lixo. Armário comprimento, 17 metros. Deixa-me agora norte. Aqui vir rapidamente, pessoal, como é que eu chego rapidamente às zonas, porque isto aqui vai ter que ser velocidade. Pessoal, depois eu estou a explicar tudo antes e ser um bocadinho exaustivo. Porquê? Porque quando isto começar eu não vou poder estar a explicar, pessoal. É fazer e mais nada. Então o que é que eu vou fazer? Imagina, vou dizer as receitas, as várias receitas que nós temos aqui, são 4 receitas, não são várias. Existem 2 receitas de dois alimentos e 2 receitas de 3 alimentos. As receitas de 2 alimentos são as batatas fritas, nós precisamos para isso 2 batatas, temos que cortar a lavar as batatas, cortar as batatas e deixá-las ao mesmo tempo no forno, que ele começa depois a cozinhar, tiramos e servimos o prato. Temos também a berinjela assada, também são 2 berinjelas, temos que as lavar, temos que as cortar, deixar no forno ao mesmo tempo, quando o tempo acabar, pegar no prato e servir o prato. Estes são os pratos de 2, são os pratos que eu vou ficar, ou seja, eu e a Mercedes vamos fazer estes pratos, que são eu. E então os pratos de 3, que vai ficar ali com a Masterchef, Nanti, Nick e Mel, são as batatas fritas picantes, que essas já levam 2 batatas e uma pimenta, também têm que ser cortadas, lavadas, cortadas e deixadas no forno os 3 ingredientes ao mesmo tempo, e também tem a carne assada. A carne assada são 2 de carne e 1 de pimenta, ou seja, 3 ingredientes, lava-se, corta-se e deixa-se no forno ao mesmo tempo. A estratégia é sempre essa, pessoal. Mal eu começo ali a atividade no administrador, há que correr para as zonas. Neste caso, eu pimentos não vou... Ai, pois é, puré de batata. Eu disse que é batatas picantes. Canal XD, XD, dá-me 2 pontos estratosferia, eu disse, XD. Jesus. Pronto, é puré de batata picante, pessoal. Eu é que estou aqui já a inventar. Mas pronto, valeu aí, Emily, pela correção. Mas pronto, é tal coisa, são duas batatas e um picante. Eu praticamente, pessoal, nunca vou entrar aqui. HP 71.340, galinha. Armário com pimentos, nos armários com pimentos, aqui vai ser ali para quem vai fazer as receitas de 3. Geladeira com carne de porco, nem vou entrar aqui na geladeira de carne de porco. Porquê? Porque eu só vou ficar com berinjelas e com batatas fritas. Recipiente com batatas, portanto, aqui é o terceiro, o recipiente com batatas. Geladeira com berinjela, e recipiente com berinjelas. O que é que vocês me vão ver a fazer muitas vezes? Vão-me ver a vir aqui ao recipiente com batatas com os 2 personagens, depois procurar o mais rapidamente possível aqui uma pia para lavar os alimentos, depois de lavar vou procurar rapidamente uma mesa de corte para cortar o alimento e depois vou procurar rapidamente também o forno 2, porque nós já temos aqui as coisas mais ou menos alinhavadas, nós já temos a estratégia feita, portanto a equipa, digamos 1, que é a equipa de 3 elementos, vai usar o forno 1 e a equipa de 2 elementos, que de 2 alimentos, que vou ser eu que vou fazer os alimentos de 2 ingredientes, vai usar o forno 2, para nós não estamos a pôr coisas em fornos diferentes, senão sair uma grande salgalhada. Pronto, está ali agora a combinar a estratégia. Portanto, isto aqui tem que ser tudo muito bem combinadinho, pessoal. Quem vai fazer ali a estratégia? Eu fico sem a pimenta. Ali, perfeito. Ali quem...
Excelente esta estratégia. Pronto, quem realmente vai ficar ali na 3, é mais difícil, na minha opinião, fazer até 3 do que fazer o que eu vou fazer com 2, porque aqui a única coisa a mim que pode chatear-me é a questão do remote lagar, ou o jogo lagar em si, e a coisa correr mal, mas ali na 3 é preciso uma coordenação muito perfeita entre as 3 para largarem os alimentos no tempo correto e não deixarem queimar. Isto é complicado para caramba. Portanto, ali uma delas vai ficar com a pimenta e as outras vão pegar ou 2 bocados de carne, se for carne assada, ou 2 batatas, se for puré picante com batata. Depois de eles terem nas mãos as duas batatas e a pimenta, ou as duas carnes e a pimenta, é largar tudo no forno e voltar em fé em Deus e ir para a frente. Ui, está a lagar, pá, isto vai correr mal. Isto vai correr mal. Mas pronto, vamos deixando aqui só fazer aqui as minhas contas para procurar, para ganhar velocidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estou a contar, pessoal, quantas vezes eu tenho que fazer C para chegar rápido à pia. Neste caso, 6 vezes. Mesa de preparação 2, mesa de corte 1, 10 metros norte, ligeiramente para leste. 7, 9, 9, primeira mesa de corte. 2, mesa de jantar, pia 2. Administrador, 5 metros, pia 2, 3 metros, caixote, mesa, forte, mesa, caixote, administrador, pia 2, 3 metros, caixote, mesa, forte, mesa, caixote, administrador, pia 2, 3 metros, armário, fila, fez, fila, mesa, mesa, pia 1, 3 metros, norte, ligeiramente para... Pia 1, fia, fica 6... 6 letra V, começando da esquerda para a direita. Caixote de lixo 2, 3 metros 1. E a pia 2 fica 6 letra C, começando da direita para a esquerda. Comprimento, fila, recipiente, fila, mesa de preparação, pia 1, 13 metros, mesa de corte 3, 10 metros. Tenho aqui uma logo a seguir a pia 1, ou seja, no 7. Mesa de corte 1, 10 metros, norte, ligeiramente para leste. Tenho outra no 9. Forno 2, mesa de jantar, pia 2, 13 metros, caixote de lixo 2, 3 metros, mesa de corte 2, 8. Outra no penúltimo espaço. Trabalho, comprimento, 17 metros, norte, ligeiramente para leste. Aí também está tudo pronto? Aí eles também, eles muitas vezes eu não escrevo, eles respondem, pessoal, porque eu estou aqui com a voz de tempo real ativa com eles a falar aqui na equipe. Para quem não sabe, pessoal, nós aqui nós podemos falar em voz em tempo real, e que é que está a acontecer, eles estão a ouvir, eu estou a falar, eles estão a ouvir ao mesmo tempo. Para isso é pressionar, se estivermos em equipa, Ctrl F2, e nós aí estamos a falar em tempo real. Depois fazemos Ctrl F1 para ativar o microfone e falamos em tempo real. E isto em contexto de equipe, também podemos colocar a voz em tempo real em gangue. Mas em gangue é Ctrl F3, mas aí só pode ativar o micro em tempo real quem for ou presidente ou vice-presidente ou sénior, porque se não for um desses não dá para falar, dá para ouvir, mas não dá para falar na gangue. Na equipa todos falam, todos se ouvem, é só ativar o microfone e a festa começa. Pronto, tudo pronto para começar então? Se calhar é melhor vocês desativarem agora aí a voz em tempo real, digo eu, para não se ouvir aí o meu leitor de tela a falar forte e feito. E tenho que passar aí ao pessoal aí o sénior da Daenerys, que a Daenerys está mais a sénior. Estou com o extrato a vice-presidente, não preciso ter a Daenerys em sénior. Mas pronto, isso aí é uma coisa para mais lá para a frente. Vamos então... Tudo pronto? Canal D, equipe U, D, O, U, D, E, O, E, O, pronto. Equipe Estratosfera, eu disse, tudo pronto. Lista, equipe Estratosfera, eu disse, tudo pronto. Equipe Lia, disse, ah. Equipe Estratosfera, eu disse, tudo pronto. Equipe Emily, disse, S. Canal D, O, S, O, posso, A, B, R. Abrir, equipe Nanji, disse, vamos que vamos. Equipe Estratosfera, eu disse, posso abrir. Equipe Lia, disse, pode ir lá. Pronto, pessoal, vamos então. Filadeira com carne de porco, 17 metros norte, ligeiramente para leste. Boa sorte para nós e que teremos um prémio do nível 3, que eu quero um livro daqui. Recipiente, filadeira com mesa de preparação, pia 1, 13 mesa, mesa de mesa de corte, no forno 2, mesa de pia 2, administrador, sem para controlar o computador remoto. O meu remoto está a funcionar bem. Armário com pimentos, 17 metros, recipiente com batatas, desenvolvimento, iniciar uma navegação automática. Mas não é nada do outro mundo. Definições, lista de pedidos, o número atual é de 0, obter o alimento a ser preparado. A coisa corre bem. Para controlar o computador, lista de pedidos, o número atual é de 0. Caixote para administrador, iniciar uma navegação automática, iniciar o ensaio, lista de pedidos, o número atual é de lista de pedidos, o número atual, iniciar o ensaio. O objetivo não pode ser rastreado. Equipe, novo pedido de carne assada, precisa dois carnes de porco e uma pimenta. Equipe, Nanji disse, porco. Armário com pimento, geladeira com café, recipiente com batatas, iniciando a
checklist de pedidos, o número atual é de 1. Equipe, novo pedido, berinjela assada, preciso. Berinjela? Geladeira com berinjela. Vou para as berinjelas. Geladeira com berinjela, iniciar. Tigela, F em cima e pego, lista de carne assada, ingrediente, lista, navegação, por região, controlar o computador, mesa de preparação, mesa de preparação, mesa de for, mesa pia 2, 4 metros, iniciar, mandar lista de pedidos, mesa de preparação, 1, 9, itens, lista, alimento, alimento, vou lavar alimento, o alimento, quer com dining, local, quer, equipe, quer com Mercedes, quer com extrato, carne de porco, equipe, novo por pedido, F em cima da pia 1, alimento, peguei, a controlar o computador remoto, administrativa 2, 1 metro sul, ligeiramente para leste, voltar a lavar, isto é a ver, alimento a ser preparado. A controlar lista de pedidos, um, retirar alimento, o pedaço de alimento, caixote, mesa de forno, mesa de preto, caixote, administra 2, mesa de pia 2, metade pia 2, mesa de forno 2, iniciar a controlar o componente de geladeira com carne de porco, pia 2, lista fech, o pedaço de alimento, mesa de forno, mesa de preparação, mesa de forno 2, 11 metros, iniciando a navegação 2. Automática, lista vou pôr, ainda adicionar os alimentos para ser adicionar os alimentos no forno, cozinhar, adicionar os alimentos, sempre F alimento. Em cima, está a cozinhar, vai. Lista de pedidos cozinhando 15 segundos restantes. Equipe, Nativice, carga lista de pedidos, o número atual é de 5. Carga assada, berinjela assada, berinjela assada, ingrediente, berinjela assada. Vou fazer outra vez berinjela. Lista de pedidos, ainda não está cozinhando. Lista de pedidos, ainda não está a retirar alimento, o pedaço de alimento. Ainda não está cozinhando aqui, desconfio que bugou. Mesa de corte 2, forno 1, mesa de preparo, caixote do administrador, iniciar uma lista de pedidos, buga. Atributos, iniciar o ensaio regras da atividade. Caixote administra 2, mesa de forno 2, mesa de jantar, iniciar uma navegação. Servir o prato. Tu não estás carregando. Aí está, bugou. Eu vou pedir para reiniciar ao pessoal, porque aqui está com aquele bug esquisito. Pedido, batata, frito, canal da equipe. Pessoal, podemos reiniciar. Pessoal, podemos reiniciar. Canal da equipe. Forno. Pessoal, o que é que aconteceu? Pessoal, ali o cronómetro do fogo avariou, eu deixei acabar o barulho e depois de repente, quando foi lá, já não existia. Vamos reiniciar. Isto às vezes acontece. Saindo. Isto acontece, pessoal. Tem continuação. Procure a próxima parte.